Tu viu na hora que eu fiz a curva pra esquerda como pulou a traseira? Ah, Não, eu não vi, não reparei. nossa, deu uma chacoalhada nervosa, cara. Talvez o meu. Talvez eu perca o hub ali. Cara, acho que o rolamento tá bem, não tem nada de errado não. Então, se não for o rolamento, talvez seja o LSD, cara. Porque tem alguma coisa que travou ali de um jeito, maluco, que pulou os pneus tudo. Cara, pode ser o LSD então mesmo, cara. Depois da corrida, vamos dar uma olhada no óleo do LSD. Claro. Tu tem uma fita adesiva aí contigo? Tenho, tá no carro, você precisa? Ah, acho que não vai dar tempo, eu precisava. Tá. Não, resolvi aqui, mano. Valeu, valeu. I can hear you. I can hear you, Yume. Can you hear me? É, cara, o pneu da esquerda tá pulando um monte.
saco.